juiz da Lava Jato e hoje senador, ameaçado de perder o mandato, Sérgio Moro, finalmente conseguiu chegar ao STF. Mas não como ministro do Supremo, como gostaria, senão como investigado. Isso mesmo, Sérgio Moro é investigado pelo Supremo Tribunal Federal. Mas veja por quê. Bem, Sérgio Moro e sua trupe da Lava Jato, a de Curitiba, Dallagnol, Januário Paludo, Carlos Fernando e outros, desde o dia 19 de dezembro de 2023, são investigados e respondem inquérito no Supremo Tribunal Federal pelos supostos crimes de concussão, fraude processual, coação, organização criminosa e lavagem de capitais. Isso, lavagem de dinheiro. Concussão, segundo o Conselho Nacional do Ministério Público, é um dos crimes praticados por funcionários públicos contra a administração pública. Consiste em exigir para si ou para outrem, direto ou indiretamente, ainda que fora da função ou antes de assumi-la, mas em razão dela, vantagem indevida. A pena prevista é de reclusão de 2 a 8 anos e multa, de acordo com o artigo 316 do Código Penal Brasileiro. Mas como Moro chegou até o STF desta forma? Bem, trata-se da denúncia feita ao STF por um ex-deputado estadual do Paraná, o Tony Garcia. Segundo o relato de Tony Garcia, o ex-juiz Sérgio Moro o usou como agente infiltrado para perseguir figuras públicas. O trato feito por Moro e sua turma da Lava Jato previa que ele, o Tony Garcia, funcionasse como uma espécie de grampo ambulante para obter provas contra integrantes do Poder Judiciário e do Tribunal de Contas do Estado do Paraná, entre outras autoridades com foro de prerrogativa de função que estavam fora da alçada da Justiça Federal e, portanto, da 13ª Vara de Curitiba, comandada por Sérgio Moro à época. Todo o acerto consta dos autos que permaneceram por quase 2 décadas sob o mais absoluto sigilo na 13ª Vara Federal de Curitiba. Eles só chegaram ao STF quando o juiz Eduardo Appio, hoje afastado da vara, teve conhecimento de seus conteúdos. Gravações mostram que o próprio Moro telefonava ao seu réu, ao Tony Garcia, dando instruções sobre o processo ou o que ele deveria fazer. Após pedido da Polícia Federal e da Procuradoria-Geral da República, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli, determinou a abertura do inquérito da corte contra o senador e ex-juiz Sérgio Moro e procuradores que atuaram no acordo de delação premiada, considerado o embrião da Operação Lava Jato. Para a Polícia Federal, há indícios de que, abre aspas, a colaboração premiada foi desvirtuada de forma a funcionar como um instrumento de chantagem e de manipulação probatória, ou seja, de manipulação das provas. Fecha-se aspas. Em entrevista à TV 247 no ano passado, o ex-deputado e empresário Tony Garcia disse que foi coagido por Moro a forjar informações à revista Veja, à época, que pudessem comprometer o ex-ministro Zé Dirceu. O delator afirmou que, a mando do ex-juiz, gravou de forma ilegal o ex-governador do Paraná, Beto Richa, que era do PSDB em 2018, e ainda, segundo Garcia, Moro chantageou a rede Walmart e também transformou Curitiba no que ele chama de Guantánamo brasileiro. Ainda, segundo os investigadores, portanto a Polícia Federal e o Ministério Público, é preciso avançar no procedimento investigatório para apurar se houve ou não supostos cometimentos de crime de concussão, fraude processual, coação, organização criminosa e lavagem de dinheiro. Tanto a PF quanto a Procuradoria-Geral da República pediram nominalmente a inclusão de Moro, da sua mulher Rosângela Moro e de outros procuradores que atuaram no acordo do Tony e da Lava Jato como investigados. O ministro Dias Toffoli, na decisão que abriu o inquérito contra Moro, afirma que, abre aspas, bem examinado os autos, verifico diante da manifestação da Procuradoria-Geral da República, que reproduz também a representação formulada pela Polícia Federal, mostra-se necessária a instauração de um inquérito neste Supremo Tribunal Federal para investigação sobre os fatos narrados nos exatos termos em que pleiteados, na medida em que demonstrada a plausibilidade da investigação de condutas em tese, tipificadas como crime, fecha aspas, para o ministro Dias Toffoli. Como disse o deputado Lindenberg Farias em sua conta no X, antigo Twitter, a casa de Moro está caindo. Diria eu, a casa de Moro está desmoronando.